vocês. Vim aqui para fazer um vídeo. Não, contar uma historinha para vocês. Sem enrolação, vamos lá para a historinha. Existia uma ponte estreita, bem alta, e tinha dois bichinhos. Cada um ia atravessar a ponte, tipo assim, ó, um vinha de cá, outro vinha de cá. Então eles queriam atravessar a ponte de toda maneira ali no meio. Então eles grudavam um no outro, né, se empurravam, eles eram bem fortinhos, bem gordos, e tentavam empurrar o outro. E o medo de cair daquela ponte era muito grande, mas nenhum queria voltar para trás, nenhum queria ceder o lugar para o outro passar primeiro. Então o que acontece quando eles não dão o lugar? Aí tinha um coelhinho de cada lado também, e um coelhinho desamarrou um lado da ponte e a ponte tombou. Daí eles viram que ia cair, então eles abraçaram o outro, mas já era tarde, abraçaram e caíram abraçados. Então a ponte ficou assim, tombada, e caíram, os dois caíram, né? Eles eram fortes, gordos, grandalhões, e não queria nenhum dar lugar pro outro. O que acontece? Cai, né? E o coelhinho, e vinha novamente dois coelhinhos, de um de cada lado, por cima, andando por cima da ponte, a ponte tombada. Eles estavam andando assim, bem em cima da ponte. Quando os encontraram, eles fitaram os olhos um no outro e pararam, ficaram pensando, né? E agora? Derrubei um pensou, né? Derrubei aqueles grandalhões, aqueles fortes que estavam aqui se encrencando para um passar no lugar do outro. Mas o que aconteceu? Eles caíram. E agora, será que nós vamos cair também? Não. Um agachou e o outro passou por cima dele rapidão e foi para o seu lugar. Então ele continuou e foi para o seu lugar também. Não agachar para o outro passar em cima, não, mas vamos nós, assim, tentar a dar certo um com o outro, né? Porque a história desses bichinhos, né, chama muita atenção da gente. Sim, é desenho, é bichinhos, mas é uma historinha que chamou minha atenção. É uma reflexão, então é reflexão para você. Tá bom? Tchauzinho, fica com Deus.